Professor, se eu tiver uma pré-injeção fora, a possibilidade de ter uma falha do sensor de fase, bom, você não vai ter só a pré-injeção, você vai ter a injeção principal também fora. Pode acontecer. Então, se você tem uma pré-injeção fora, ok? Está muito mais relacionada, digamos assim, à altura da bobina, à força da mola, ao curso de válvula. Por quê? Porque quando você tem valores de pré-injeção, mesmo sendo fora, você muda tempo e volume de injeção. Tá? Então, a única diferença que você vai ter aqui, se for o sensor de fase comprometendo, não vai comprometer só a pré-injeção. Isso que eu quero dizer para você. Isabel, esse valor mínimo que você fala da pré-injeção, então, não... dificilmente o sensor de fase vai interferir nisso aí, a não ser se, como eu falei para você. Agora, quando a pré-injeção está no valor mínimo, a marcha lenta no nominal, perfeito? Tome como referência a marcha lenta. Se a marcha lenta está próximo do nominal, ok? E a pré-injeção está baixa, não é na mola. Porque se você soltar a mola para trazer a pré-injeção para o nominal, o que vai acontecer com a marcha lenta? Vai subir. Então, o que acontece? Aí um curso de válvula pequeno, uma força de mola lá em cima da válvula um pouco mais pesada, uma bobina com a indutância baixa, uma resistência de bobina fora dos valores especificados, um teste de isolamento da bobina, uma bobina que não está isolada perfeitamente, vai impactar principalmente na pré-injeção. Perfeito? Ok, Isabel? É claro que você tem que sempre partir do seguinte princípio. Como eu sei que a pré-injeção, o posicionamento da agulha na pré-injeção depende da força da mola do bico, e a marcha lenta depende da mesma força, o cálcio que você vai colocar na mola do bico, na mola de marcha lenta, como você chama, tá? Tem que atender os dois posicionamentos de agulha. Se atender uma marcha lenta, a pré-injeção deu fora. Não é na mola. Tem alguma medida fora lá em cima, alguma coisa que está errada. Ok? Perfeito?